Olá, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Mais um vídeo, mais uma resenha. Bora começar. A resenha de hoje é A Fogueira da Bruxa, da escritora Bárbara Sena. Este livro foi publicado originalmente em 2018 pela autora. Gente, A Fogueira da Bruxa é um livro de ficção, né? Eu li ele recentemente, adorei, muito legal. Se trata da personagem principal chamada Allegra Bellini. E ela mora num vilarejo pequeno na Toscana, e a história se passa em 1492. Então vocês imaginam, né? Uma época bem distante. E ela vive tranquilamente nesse vilarejo, quando de repente a Santa Inquisição aparece, fazendo a sua tão famosa caça às bruxas, né? Uma triste realidade da nossa história e uma pena que não é ficção, né? Essa parte, infelizmente, é um triste relato da nossa história, né? Uma triste passagem da nossa história, que foi a Santa Inquisição, né? E nesse ano de 1492, na Itália, né, nesse vilarejo da Toscana, estava havendo essa caça às bruxas. E a Allegra, gente, ela era como se diz, uma filha da natureza, né? Ela tinha seus dons, ela era uma moça muito questionadora, ela era uma mulher à frente do seu tempo, né, na história. E ela vê a tranquilidade e a paz que ela tinha acabar a partir do momento que a Santa Inquisição chega nesse vilarejo e começa a julgar todo mundo, enforcar, matar, botar na fogueira, chega fazendo aquela chacina mesmo. E ela não teve medo de se impor, de botar a cara para bater. Obviamente que ela vai pagar o preço por isso, porque a partir do momento que uma mulher, no ano de 1492, num momento em que o patriarcado e o machismo imperava, né, bota a boca no trombone, né, enfrenta todo mundo, então ela vai passar muitas situações difíceis, ela vai ver muitas amigas morrerem, pessoas queridas, ela vai ver, o livro passa muita coisa triste mesmo dessa realidade da época, né? Então, tortura, violência, traição, intrigas, mentiras. Então é um livro repleto de informação, além do que traz muitos fatos verídicos da história também, né? A Bárbara, ela incluiu no livro muito essa questão histórica também da caça às bruxas, né? Dessa Santa Inquisição, que simplesmente como que fugiu a palavra agora? Exterminou, né? Simplesmente exterminou milhares de pessoas, né? E então a Allegra vai vivenciar, ela é a protagonista do livro, né? Ela vai vivenciar todo esse horror no seu tão pacato vilarejo, onde ela vivia tão feliz, e vai ver sua fé questionada, vai ver os seus poderes botados à prova, né? Então ela vai ter que realmente lutar para salvar a própria vida em meio a esse caos que está tendo nesse vilarejo da Toscana. Então, assim, gente, é um livro magnífico, super indicação aqui para vocês. Óbvio que vai estar na descrição do vídeo, tá, gente? O livro para vocês adquirirem, porque vale muito a pena. É um livro, assim, super interessante. Para quem quer dar uma olhada antes, pega uma amostra no Kindle, que vale muito a pena, para vocês já terem um gosto de como é a história. É fascinante, eu fiquei apaixonada. A Allegra corta um dobrado, ela passa muitas situações difíceis, sabe? Em todo o livro, assim, ela é muito questionada. Ela também se faz muitos questionamentos, né? Porque ela vai viver uma eterna loucura ali, né? Ela vai ser acusada, ela vai sofrer, ela vai fugir, ela vai ter mil situações perante a história, né? E óbvio que vai englobar amigos, familiares, pessoas próximas, porque era um vilarejo pequeno onde todo mundo se conhecia. Então é um livro assim que realmente vale muito a pena a gente
fazer essa leitura. Tá bom, meus queridos? Como sempre, um prazer, mais uma resenha concluída, bem curtinha, 5 minutinhos de resenha, porque é um livro que eu falo, quando o livro é bom, não tenho muito que ficar falando e fazendo firula, é falar, é bom, vão lá e leiam, porque vale muito a pena mesmo. Eu achei esse livro, por acaso, num blog de livros, que eu tava assim, olhando na internet, né, pesquisando livros e tal, e vi esse livro. Procurei, cliquei, falei, vou comprar, gostei. A história me chamou a atenção e foi uma compra realmente que valeu muito a pena, sabe? Foi uma leitura rápida, porque você quer saber como que vai terminar, né? E o final da Allegra, gente, é surpreendente. Vocês vão adorar essa mulher aí à frente do seu tempo, que enfrenta todos e todos. Então, ela não, todos foi ótimo, né? Corrigindo, que enfrenta tudo e todos, agora sim, para se salvar e sobreviver. Então, é uma história incrível, tá bom? Vão lá, vale a pena, tá bom, meus queridos? Mais uma resenha concluída, um grande prazer vocês me deixarem entrar na casa de vocês pra gente ter esse papo gostoso sobre literatura. Em breve, mais resenhas, mais literatura chegando aqui no nosso canal, que tá pequenininho, mas tá crescendo, tá bom? Se inscrevam no canal, deem like, que é muito importante, compartilhem, tá bom, meus amores? Um grande beijo e até a próxima resenha. Até lá. Tchau.